muito vaidoso. As costureiras reais, umas 10, 20, nem sei, trabalhavam longas horas costurando para o rei. Sim, senhoras, que bonito. Oh, majestade, perdão. Está certo desta vez, mas não caio noutra não. Agora, por favor, deixe-me só. Estou esperando uma visita muito importante. Diga quem é, majestade. Estou louca por saber. Mas que menina curiosa. Veja lá se vou dizer. Por que não, real senhor? Veja que sou gente bem. Pode contar que eu prometo não dizer nada a ninguém. Sabidinha, hein? Pois escute, e não espalhe por aí. São dois grandes tecelões que hoje vêm ter aqui. A fazenda que eles tecem não é fácil de encontrar. É mágico o seu tecido. É coisa de admirar. Dizem que o tecido é tão perfeito, mas tão perfeito que só as pessoas muito sabidas, muito inteligentes conseguem vê-lo. Os tolos, os ignorantes, ficam olhando e não veem nada. Que maravilha! Sim, mas trate de sair agora. Deixe-me só, por favor. Será verdade o que eu ouvi falar acerca do seu tecido mágico? Dizem que é tão perfeito, mas tão perfeito que só as pessoas muito inteligentes, muito sabidas conseguem vê-lo. Certamente, majestade. Um tom não pode ver nem um pouquinho do pano do que havemos de tecer. Além do mais, o tecido é coisa maravilhosa. Tem fios de várias cores, brancos, azuis, cor-de-rosa. Não é preciso dizer mais nada. Desejo que me façam imediatamente uma boa quantidade desse tecido mágico. Muito bem, real senhor. Porém, eu e o companheiro só podemos trabalhar por muito dinheiro. Não seja esse o problema. É bem grande o meu tesouro. Aqui tem, para começar, 2 sacolas de ouro. E também, neste palácio, tudo às suas mãos virá. Podem ficar sossegados que nada lhes faltará. Mais tarde, na sala de costuras. Todos verão com certeza o tecido ainda no rolo
Hoje à noite vai haver uma grande festa no palácio e Sua Majestade desfilará com a sua roupa nova. Oh, certamente, senhor ministro. A roupa ficará pronta dentro de poucos instantes. Muito bem, muito bem. E agora, com licença. Sim, senhor, mas Titozinho caiu no vacilo. Você também verá tudo, ainda que pouca vontade. Sabe lá o que é perder o cartaz de majestade? Eu aqui já vou cortando. Eu aqui nesse momento já vou costurando a roupa de fingimento. Pouco depois. Deve ser o rei. Majestade. Então, já está pronta a minha roupa nova? Oh, sim. Tomara que eu Venha ver, real senhor. Ficou uma perfeição. Aqui está um belo manto, jaqueta, calça e blusão. Isto é demais. É terrível. Que realidade tremenda. Não vejo nem o fiapo desta encantada fazenda. No entanto, o ministro viu. E eu nada vejo. Porém, não quero passar por tolo. Eu vou fingir ver também. Oh, isto é maravilhoso! Vejam que belo tecido. Tem fios de várias cores. Ele é todo colorido. Bem, a festa já começou e eu preciso desfilar com minha roupa nova. Ajudem-me, por favor. Com prazer, majestade. Esta peça aqui realça. Comecemos pela calça. E aqui é dar um nó para fechar o paletó. E agora é pôr a faixa com pincel latinho. E no fim já vem um manto. Famosamente tudo. Oh, ficou maravilhoso, majestade. Maravilhoso. Mas o rei, pobre coitado, o rei sentia suor em seus pintados menores. Quem estou mentindo? Estarei mesmo vestido? Por fim saiu vestido. Mas vejam só, essa não. O rei desfila sem roupa de coroa e calção. Que pouco alegre a Maria, cheio de pano, fingindo também estar vendo a roupa nova do rei. Eu estou vendo tudo. Oh, que triste realidade. Sou o único touro que existe aqui. E na porta da entrada, tudo era festa e alegria, quando uma voz de criança disparava de E o povo da calçada soltando uma gargalhada. E o vaidoso monarca compreendeu, na verdade, quanto lhe havia custado a sua tola vaidade. Mais tarde, Tragam à minha presença aqueles desonestos tecelões e reúnam toda a corte nos salões do palácio. desse modo, Aqui estão eles, majestade. Oh, real senhor, perdão. Eu devia castigá-los, porém prestem atenção. Vocês me ajudaram a aprender uma lição.
No entanto, para corrigir sua desonestidade, serão de agora em diante 2 tecelões de verdade.